nas águas doces dos rios e refrescante da chuva, o cabelo da humanidade africana nunca se molha, nunca se molha. Nas águas doces dos rios e refrescante da chuva, meu cabelo sempre cresce, que meu com terra picharia, exatamente como a natureza criou. Filho do Tocantins, no encontro do rio, esse sonho se realizou. Meu I want to be free, fly like a bird. Foi o segundo festival Beleza New Horizons. Porque os jovens não têm esse diálogo na escola. Eu sou Sandoval, eu tenho 14 anos. Faço... Fique ligado! Está passando a Rádio Arraia. Fique ligado! Está passando a Rádio Arraia. Hoje, 7:30. Olá! Me chamo Rafael. E valeu a próxima história. Tá vendo? Agora daqui. Eu sou Erivaldo. Ah!